A gente não está acabando com a solidariedade com vocês. Estamos aqui de novo, faz 10 anos atrás que a gente estava assim também aqui, quando as mulheres estavam tomando conta e queria justiça no Brasil, a gente estava demonstrando também. E agora estamos aqui em frente de um grande encontro do Stor Enzo para dizer que já basta, que não queremos as plantagens no Brasil e que estamos realmente com vergonha de ser cidadãos finlandeses e de ser cúmplices nisso. Então, esse é um abraço para todos os brasileiros para dizer que temos solidariedade continua e a luta aqui também continua com todos vocês e nós vamos ganhar isso. Bora, Stor Enzo! Já basta! Yeah.